bem, equipe. A diversão nunca acaba quando o tiroteio começa. 3, 2, 1. Atire nos outros inimigos até que morram. Pente novo. Entra aí, camarada. Começaram uma batalha sem a gente. Camuflagem ativada. Entra aí, camarada! Começaram uma batalha sem a gente! Recarregando! Entra aí, camarada! Começaram uma batalha sem a gente! Acertei as contas. Isso aconteceu. Agora sacode a poeira e volta lá para botar fogo nesses germes.
Não tem coisa melhor. Nossa equipe tá liderando. Limpe os inimigos. Estamos perto de terminar isso aqui e parece que vai dar tudo certo para você. Vitória é assim, ganhou contigo, ganhou comigo. Que coisa mais poética.
Mata-mata em equipe. Limpe um mapa. Três, dois, um. Abata nossos inimigos. Caralho, deu tiro, cara, não morrendo de fogo. Granada neles! Recarregando! Granada fraca! Domina de proximidade. De novo.
Oh, cuidado! O espião inimigo tá fazendo aquela coisa de olhar através das paredes de novo. Limpe os inimigos! Quando a situação ficar feia, lembre-se do seu treinamento. Mete bala nos bandidos. O fogo. Estamos mandando ver. Nesse ritmo, vamos vencer. Eu sou o fiapo. Me deitaram! Batalha quase terminando. Cinco, quatro, três.
2, 1. Vitória! Você saiu muito bem, camarada! Mata-mata em equipe. A diversão nunca acaba quando o tiroteio começa. 3, 2, 1. Atire nos outros inimigos até que morram. Me dá cobertura. Vai fazer umas amizades.
situação ficar feia, lembre-se do seu treinamento. Mete bala nos bandidos. Nada ainda mais que o fogo. Entra aí, camarada. Começaram a batalha sem a gente. Ajuda! Eu tô morrendo aqui! Escudo pronto! Esses caipiras. Acerta a cara!
Carregando! Me dá cobertura! Os caras maus, gente. Sem querer azarar, mas você tá quase ganhando. Aguenta aí. Tamo vencendo, camarada. Continua que tá bom. Um médico cairia bem. Equipe terminaram o trabalho.
dominação. Um jogo de movimento ou morte? Três, dois, um. Tome todas as zonas. Domine eles. Aliados a caminho da zona C. Aliados capturando a zona B. A zona é nossa. Zona de captura contestada. Fiado! Nossa equipe está indo para a zona A. Zona de captura contestada. Espero que gostem de proximidade. Nova zona B. Mete fogo. Canalhas na zona C. Mete bala neles. Cidade pronta. Toma zona B. Mete fogo. Descendo atacada. Zona em disputa.
Trocando de pente. Nada ali, mais do que... A zona é nossa. De novo. Inimigos na... Tome todas as zonas e mantenha elas sob o seu domínio. Essa é a ordem do trabalho. Equipe, tomando C. Estão atacando B. Peguei aquele napalm que você pediu. Equipe avançando para B. Inimigos na C. De proximidade pronta. Substituindo pentes. Zona contestada. Visão solar inimiga ativa. Parceiro de uma figa. Médico! Tudo pronto. Vou lhe apontar. Os nossos estão indo para B.
dominação. Vamos entrar em guerra pelos ABCs. Três, dois, um. Vai reivindicar as zonas deles. Deixe elas longe dos verbos. Recarregando a munição. Recarregando. Conseguimos. Mina de proximidade. Zona B. Mete fogo! Aliados capturando a Zona B. Conseguimos! Canalhas na Zona C! Mete bala neles! Eles começaram sem você? Vai pegar todas as ondas! Ok, isso aconteceu. Agora sacode a poeira e volta lá pra botar fogo nesses germes. Aliados capturando a Zona B. Equipe avançando para B. Zona contestada. Equipe tomando C.
A zona é nossa! A equipe inimiga tá passando por cima da gente! Para de mostrar! Eles começaram sem você? Vai pegar todas as zonas! Inimigos na C! Bandidos estão na A! Caso haja alguma confusão, obtenha todas as zonas! Estão atacando B! Reivindicando A! Dá um troco, tudo certo! Estão atacando B. Estão em C. Conseguimos. Zona em disputa. Equipe avançando pra ver. Equipe terminaram o trabalho.